Uai, não tá. Opa! Boa tarde, amigos e amigas do canal da Fórum. Tudo bem com vocês? Hoje é sexta, dia do nosso Papo Cabeça, o programa cultural que eu apresento aqui semanalmente. E sempre trazendo convidados, né? Hoje a gente vai ter o jornalista e escritor Camilo Vanucchi, que é o biógrafo da Marisa. Faz tempo que eu estou tentando não, querendo trazer o Camilo aqui para bater papo com a gente, não só sobre o livro da Marisa, como também sobre o novo livro e podcast dele, Vala de Perus, né? Além de outros assuntos que sempre pintam por aqui. Vocês sabem que esse horário e dia, né? Sexta-feira, 18 horas, é o dia que a gente tira para falar de cultura, alimentar a alma, como eu digo, com cultura, livros, música, cinema, séries, mas sempre perpassa pela política, né? Não tem jeito. E hoje está bem político o programa. E antes do Camilo chegar, eu vou dar uma olhadinha aqui, cumprimentar quem já está por aqui. Vocês sabem que sexta-feira eu sempre tomo um drinkzinho aqui com vocês. Hoje é um chopp bem clarinho, porque está muito calor aqui em Brasília. Saúde. E então, deixa eu dar uma olhada aqui. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, tá? Se tornarem membros e se vocês quiserem fazer perguntas para mim ou para o Camilo, vocês podem fazer superchats, que assim vocês contribuem com o canal da Fórum. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vê cá, boa tarde, colegas desse canal. Lídia Domingues, boa tarde, Sinara. Jorge Martins, boa noite. Tiago Barbosa, boa noite aqui do subúrbio do Rio de Janeiro. Imagina como deve estar quente aí, né, Tiago? Se aqui em Brasília está assim, aí no Rio pega fogo. Sabe que até por essas questões eu não consigo não criticar quem. Né? Não é que a gente vai dizer para as pessoas irem para a praia, mas um calor danado, a pessoa trancada num apartamento com um monte de criança, não é mole não. Bom. Então, eu vou chamar aqui. A internet travando, né? Bastante aqui. Tá uma disputa danada aqui em casa com criança jogando videogame, mas eu já pedi para desligar, para liberar aqui o sinal. É, vou chamar o Camilo aqui para a gente começar nosso papo. Fala, Camilo, beleza? Saúde! Tudo Opa! bem, Sinara? Amigo. Obrigado Você pela. sabe que. Estava falando outro dia, uma vantagem da quarentena é que a gente não tem que se preocupar com blitz, né? Um carro, né? Pegar carro depois. Estou tomando em casa, né, Camilo? Não tem jeito. Pode acontecer que muitas pessoas assaltando a geladeira nem sempre é uma boa ideia, porque tem que toda hora dar uma olhada para ver se ainda tem o um arsenal ali, mas de fato ele É facilitou verdade. a nossa vida. Ainda mais nesse calor, né? Aí tá calor, está em São Paulo? Está chovendo agora, chuviscando, mas é sempre calor aqui, nessa época, está abafado nesse momento. Sabe que mesmo quando tem enchente, tudo isso, às vezes está quente, é engraçado essa coisa de Ah, chuva com calor. eu sinceramente morei em São Paulo 10 anos e para mim o pior mês aí era janeiro, porque eu sou baiana, né? Acostumada com verão e todo janeiro chove pra caramba, e São Paulo o céu fica preto cedo, e isso me dava um pouco de depressão, confesso. Sabe que eu lembro de uma frase de uma conterrânea tua, Gal Costa, que ela dizia o seguinte, que ela falava que São Paulo era muito calor. Daí alguém falou, mas e Salvador, e a Bahia? Lá tem brisa. E eu tinha um amigo que dizia assim: São Paulo com chuva é pior, São Paulo com sol é pior do que o Rio com chuva. Na verdade, eu gostava dos dias ensolarados de São Paulo, principalmente quando estava friozinho. Fica bonito, É, né? o duro de ter dias ensolarados em São Paulo neste momento é porque você sabe que em São Paulo shopping fica aberto e parque fecha, né? Pelas regras da Covid-19. Gente, não Então, faz sentido. é uma disputa aqui. Não sei como é que está isso em outros estados, mas nesse momento já foi decidido que voltaremos a fechar os parques
A aglomeração no shopping é permitida, né? Ou seja, a aglomeração capitalista é permitida. Fazer exercício no parque, não. Tipo isso. Não consigo entender. Bom, gente, eu queria chamar o Camilo aqui, primeiro para falar sobre o livro da Marisa, que ele nunca falou, pelo menos não comigo aqui, no Papo Cabeça. E aí eu lembrei que faz 10 anos que eles saíram do Alvorada, né? 10 anos exatamente, porque a posse da Dilma foi em 1º de janeiro de 2011, e agora nós estamos em janeiro de 2021. Então eu falei, não, vou pegar esse gancho e vou fazer algumas perguntas para o Camilo sobre a Marisa e o Lula. Você sabe que o livro ele tem muitas fotos, algumas inéditas, e tem uma foto... A gente tem a capa do livro aqui, deixa eu mostrar para as pessoas. A capinha do livro esse. Marisa Letícia Lula da Silva, de Camilo Vanucchi, e a apresentação do maridão Luiz Inácio Lula da Silva, saiu pela editora Alameda, dos nossos amigos queridos Haroldo e Joana Monteleone. Olha que legal. Bom, a primeira, você ia falar aí sobre as ilustrações, as fotos. Fala, Camilo. Não, eu queria falar que tem uma foto aqui que, no livro, que ela é do dia 31 de dezembro de 2010. Essa aqui em cima. Aham. Tá, Lula e Marisa de branco. É a última sessão de fotos. Eles estão de branco, provavelmente para o Réveillon, né? Festa de fim de ano, essas coisas todas. Que demais! No dia seguinte, eles deixaram a presidência, né, que você falou. Primeiro deixaram o palácio. Teve uma despedida super bonita, todo mundo queria cumprimentá-los, eles também. E muita gente. Dos funcionários, você fala, né? Dos funcionários. Depois eu conversei com alguns funcionários que eu não estava escrevendo o livro, que já era 2017. Uhum. E os funcionários com muita saudade, assim, acho que eles nunca tiveram pessoas tão próximas, queridas, simpáticas, assim, pelo menos era essa impressão que os relatos, os depoimentos que eu colhi ali. Então, de fato, faz 10 anos que eles saíram de lá e deixaram saudade, certamente. Nossa. Cara, você sabe que eu nunca pensei que a gente fosse sentir tanta saudade, viu? Eu não sou uma pessoa saudosista, eu acho chato esse negócio de saudosismo, ah, era melhor e tal. Mas diante do que nós estamos vivendo hoje com Bolsonaro, não há como não sentir saudade desse período, né? E aí, essa semana teve a posse do Biden, né? Lá nos Estados Unidos. E eu apanhei muito nas redes sociais do pessoal de esquerda porque eu elogiei a Michelle Obama. Incrivelmente, apanhei. Você não vai acreditar, mas é verdade. E aí eu pensei o seguinte, eu até coloquei nas minhas redes. Só existem dois tipos de primeira-dama. Ou aquela que você sente admiração, né? Umas mulheres admiráveis, como a própria Dona Marisa, a Michelle Obama, que você, gostando ou não dela, é uma mulher preparadíssima, né? Além de ser bonita pra caramba, eu acho ela linda. E tem primeiras damas que você sente pena. Eu sinto pena da Michelle Bolsonaro, assim como eu sentia pena da Marcela Temer. Elas me despertam pena. E a Marisa, a Michelle Obama, a Dona Ruth Cardoso, são mulheres que, ao contrário, independente da ideologia, elas nos despertam admiração. Você não acha que tem um pouco isso? Eu acho que tem. Acho que tem um pouco de... Algumas pessoas nos despertam os sentimentos assim mais empáticos, digamos, de vontade de conhecer, conversar, de trocar ideia, coisas assim, e pessoas que não têm, né? Agora, você falou de pena, né? Uma vez eu estava conversando sobre isso, em relação à Marcela, ainda, e falaram, Camilo, não tem que ter pena, porque ela sabe o que está rolando, tem escolhas, foi uma escolha de vida... Uma mulher, uma amiga falou isso para mim. Eu fiquei pensando, puta, mas mesmo assim, eu acho tão... Uma situação constrangedora, não sei o que é, mas tem uma coisa de que talvez seja isso, Jim. Eu acho que ela casou tão nova que não dá nem para colocar na conta, né? Até onde eu sei, a Marcela Temer conheceu o tempo quando ela tinha 17 anos. Ela era bastante nova, né? E ele já era um cara bem mais velho. Então, assim, não sei. Eu sinto pena. Eu não sinto raiva nenhuma dela, sem dúvida.
né? Eu acho que... Ah, não, raiva não. Não sinto. Não, também não... Não é? Não passaria, não esperaria de sentir raiva dela, acho que é uma outra história aí. Mas você lembra daquela história, que falavam da recatada e do lar? Foi uma revista. Isso, exatamente. Que publicou, né? Eu já pensava, puta, mas daí também... daí já entra a coisa da mídia, né? Porque isso não é ela que falou assim, eu sou recatado e do lar. Foi uma construção de um veículo de comunicação em cima da personagem. E daí eu fico pensando nessa história aqui. Putz. É fogo, né? Você aliás, acha que a dona Marisa... Diga. Não, tem um histórico de tratamento sexista e tudo de primeiras damas no Brasil... Uhum. Que não é uma coisa da Marisa, assim, uma coisa que perpassa muitas outras tiveram problemas muito parecidos, assim, pode ser de direita, de esquerda. Existe uma coisa, né, do sexismo mesmo, da objetificação da mulher, o que ela tem que ser tonta, sabe? Assim, uma coisa muito cruel, assim, que eu acho, nas pesquisas que eu fiz no livro, né? Com a Marisa, eu acho que isso foi a enésima potência, porque tem um preconceito de classe, tem um preconceito Nossa. Ideológico de ser de esquerda, de ser do PT e tudo isso, e de não ser, né? A gente tinha vindo de 8 anos de uma socióloga lá, então se criou também essa uma coisa assim, mas ela é uma dona de casa, que não faz nada, né? Dona de casa é essa mulher que não faz nada, segundo os meios de comunicação. Então, e parte da opinião pública, né? Então, foi complicado esse processo. Você sabe que, coincidentemente, na minha carreira jornalística, eu cobri bastante primeira-dama, né? Desde a Rosane Collor, fui a primeira jornalista a entrevistar a Rosane Collor na época, e depois Dona Ruth, acompanhei as primeiras-damas todas, né? E eu fiquei muito chateada quando a Dilma caiu e a mulher foi colocada novamente nesse lugar de primeira dama, né? Parece que a mulher não servia para presidenta, mas servia para primeira dama. Eu queria te perguntar uma coisa. A Marisa, como você falou, veio depois da socióloga e era dona de casa. Mas quem conhece o casal Lula sabe que a Marisa, na verdade, era uma pessoa muito forte que dava bastante opinião na política, né, Camilo? Desde o começo. Sim. Era praticamente uma ministra sem ser ministra. Assim, ela opinava muito. Tem vários relatos de pessoas, de coisas que o Lula saiu do palácio 8 horas da noite, depois de uma reunião, com uma decisão, e mudava na manhã seguinte, porque tinha chegado em casa, conversado com Marisa. E Marisa trazia muitas questões do jeito simples dela, mas às vezes mesmo com perguntas assim, Lula, isso vai ajudar o trabalhador ou vai piorar a vida do trabalhador? Provocações como essas que na hora havia algum ajuste no fim das contas que chegava no dia seguinte e tinha mudado a proposta, a política pública ali, o desenho do negócio por conta de Dona Marisa. Ele ouvia ela, então. A última palavra era da Marisa, é isso? A última palavra não era da Marisa sempre, mas a Marisa tinha uma coisa de... Ela conversava sobre as decisões políticas também com o Lula. Eles tinham essa coisa de chegar em casa e tomar um drink juntos também, à noite depois do expediente. Lembrando que no Palácio foi o momento em que eles não tiveram filhos em casa, porque até a eleição deles e irem para Brasília, a vida em São Bernardo era uma casa com filhos, né? O último era adolescente ainda, o Luiz Cláudio, quando Lula foi eleito. Mas a primeira vez em que não tinha nem o Luiz Cláudio em casa, como nenhum filho, foi quando ele estava em Brasília. E Marisa cobrava muito, né? 8 horas da noite ligava. Mas aí, você vem para casa ou não? Já são 8 horas. Ela sempre teve isso, desde o sindicato dos metalúrgicos. Colocar o fim do expediente, né? Fim do expediente, impor limites, proibir domingo. Domingo ela atendia telefone com um ministro na linha e falava, se não for urgente, espera amanhã. Você não tem nada que ficar ligando para cá no domingo à tarde para ficar discutindo política com meu marido.
Então ela tinha essa postura, essa prática, esse costume, mas conversava sobre as coisas do palácio. E ela teve, durante um período longo, assim, de ir uma ou duas vezes por semana para o Palácio do Planalto, montou uma sala lá e uma mesa. Então, a discussão da conjuntura, as condições das decisões políticas passavam também pela Marisa. Não posso dizer que ela era a última palavra, nem a ministra mais forte ou coisas assim, mas que influenciava. Fazia parte ali de um ministério informal. Você descobriu o que é que eles tomavam de drink? Não, variava, mas eu acho que era uísque. A maioria das vezes, quando eles referem as histórias, era de uísque, assim. E Marisa fumava também, né? Inclusive, na época, no período final da vida da Marisa, ela teu aquele aneurisma que se soube da história e tudo isso. O fato dela não ter parado de fumar e continuado a tomar esses drinks de noite junto com... Não era exagero, ela nunca foi alcoólatra, alcoólica, ou definição que se possa usar, isso é maldade de dizer, não foi. Mas, inclusive, com a Lava Jato, ela dobrou o número de cigarros, os relatos apontam que ela chegou... Isso que eu ia te perguntar, o papel da Lava Jato, né? Porque me parece, e todo mundo fala, que depois que teve a invasão da casa do Lula naquela... Como é que se chamava aquela coisa lá? Coercitiva, naquela coisa coercitiva lá, depois disso ela viveu aos sobressaltos, né? Com assim, se sentindo muito mal, achando em qualquer momento poderia entrar alguém em casa. Você acha que esse episódio de fato teve repercussão na saúde da Marisa, Camilo? Teve por conta disso, assim, ela passou a fumar 2 maços de cigarro por dia, quase. Nossa senhora! E ficou uma pessoa muito preocupada, como você disse. Os relatos desse último ano, alguns relatos que chegam, deputados se encontravam, relatos que eu conto no livro, por exemplo, do churrasco de fim de ano do Instituto Lula, o último fim de ano do Natal, né? Porque ela teve AVC em janeiro, faleceu em fevereiro de 2017, mas então no Natal de 2016, assim... As confraternizações de fim de ano, de ela chegar e perguntar, não deixem falar, não deixem fazer o que estão fazendo com o meu marido, com a minha família. Era uma preocupação muito constante, assim, de perceber essa perseguição, essa coisa viciada da justiça, e da imprensa também, né? A gente não pode deixar de lado que eram muitas horas de jornal nacional, como Lula diz, de revistas Veja e tudo isso, que foram fizeram um cerco ali em que Marisa se sentiu muito acossada. Tem uma coisa perversa nessa história, né, Sinara, que é assim... Tem muitas coisas perversas nessa história, mas tem uma coisa que a condenação do Lula, por exemplo, que ele foi preso, tudo isso foi pelo apartamento no Guarujá. Um apartamento em que quem comprou a cota da Bancop na construção do edifício foi Marisa. Da mesma maneira que o tal do sítio lá de Atibaia tinha sido uma ideia que não era de nenhum deles, era da família Bittar, mas que ela foi conversada com Marisa. Marisa ficou sabendo e Lula não, durante os 6 meses em que o sítio foi reformado. Então Marisa se via também numa situação de que... Poxa, como é que eu fiz uma compra de um apartamento muitos anos antes na Bancop, que era uma cooperativa, e como é que isso, sem nenhuma ilegalidade, pode estar transformando agora numa coisa que pode levar meu marido para a cadeia, pode estar causando essa criminalização do PT e da esquerda, como estava rolando naquele momento, e ela é uma pessoa que a vida inteira tomou todo o cuidado para não prejudicar, para não atrapalhar. Ela nem dava entrevista. Exato. E você, como jornalista, pode lembrar... Exato. De todas essas primeiras damas que eu cobri, a única que eu nunca entrevistei foi a Marisa. Não gostava de falar, se sentia super... Deu pouquíssimas entrevistas por e-mail, com ajuda de assessoria, porque não queria...
Ela deu uma entrevista para mim em 2009, por telefone. Mas, assim, eram pouquíssimas. Eu fazendo a pesquisa para poder recuperar em todos os acervos, arquivos, jornal, televisão, pouquíssimas entrevistas, justamente porque não, ela tinha preocupação, medo de, pô, mas eu posso falar alguma coisa que errada, que pode atrapalhar. Ela muito tímida nesse sentido, de fato, não era uma pessoa que tinha media training, que gostava de falar com a imprensa, então sim, ela acabou, durante, principalmente durante os 8 anos de governo, evitou muita exposição e ficou muito reclusa ali nesse sentido. Gente, mas se a Marisa fazia uma festa de São João e o povo atacava, né? Eu me lembro especialmente do dia que a Marisa fez uma festa de São João no Alvorada e pediu para os convidados levarem um pratinho. Cara, qualquer pessoa do Nordeste que faz festa de São João sabe que esse negócio de levar um pratinho é o mais comum em festa de São João. E eu lembro que a Danusa Leão, por exemplo, caiu matando nessa história e dizendo que era cafona, e dizendo que era brega. Cara, eu fico com a impressão, Camilo, que esse povo... Nossa, não sabia o quanto a gente era feliz, né? Estavam assim, tipo, cuspindo numa coisa que era tão bacana, né? É muito triste. Pois é, mas o tempo todo eu fico assim, olha o tipo de coisa que tinha que se implicava naquela época, né? Eu acabei de responder aqui, uma amiga minha estava irritada, né? Profundamente incomodada, claro, com tudo o que está acontecendo, mas porque hoje saiu uma nota do nosso presidente da República dizendo que a vacina não está comprovada, a eficácia da vacina, cientificamente. Hoje. 21, hoje é 21, né? 22, peraí. 22. Acho que foi ontem à noite, uma coisa assim, ou hoje, 22. E ela postou e falou assim, o que falta para tirarem, para esse cara cair? Eu respondi, pedaladas fiscais, talvez? Porque o que você está me falando é assim, é uma imprensa buscando reclamar de uma coisa de pratinho, né? Ou de defeito de não tem! De defeito, cara. Tinha defeito. Mas esse não era um defeito, entendeu? Não. Era igual. Até isso existia, inclusive, para não dizer que ela estava usando o dinheiro das compras do Palácio, do Planalto, para fazer uma festa junina. E porque é simpático você levar um pratinho. É simpático. Sim, claro. Bom, deixa eu dar uma lidinha aqui nos comentários e a gente já volta. João Maier falando que só de ouvir as histórias a gente sente que se trata de um casal amoroso, né? Sem dúvida. Tem um monte de comentários aqui. Cíntia Letícia, nossa, charada Marisa. Tem uma amiga, hoje ela tem mais de 50 anos de idade, em sua juventude jurou que foi assediada pelo Lula. Sou PT e não abro mão, mas acho que ela falou a verdade. Dona Marisa foi traída mesmo? Olha a pergunta cabulosa. Então, a Marisa também, ela recebia notícias, informações, fofocas. Tem um episódio muito curioso em que uma vez o filho dela, com amigos do filho, tentaram esconder um jornal que tinha chegado, que tinha chegado com uma foto no jornal de um evento, de campanha, alguma coisa assim, que uma moça tascou um beijo no Lula, e eles recortaram, sumiram com o jornal, molharam para ela não ver, e no mesmo dia tinham mandado, tipo, 5 jornais para ela, que é assim, de amigas, de amigos, para mostrar o que estava acontecendo. Gostava, né, da fofoca. Gostava de implicar. Eu tomei uma decisão no livro, viu, Sinara, que era contar a história da Marisa, e não a história do Lula. E eu tratei desse tema, que era o tema de como é que isso chegou na Marisa, como é que ela lidava com esse tema. A Marisa chegou a pedir o divórcio do Lula, foi buscar advogado, isso é uma história que ninguém... Não foi contada, não foi divulgada em nenhum jornal, mas eu conversei com pessoas que me contaram, assim. Ela ia até o advogado fala, olha... Espera, calma, porque primeiro que eu não faço, eu não sou advogado que faz separação, divórcio, né? Tinha ido buscar um outro tipo
De advocacia, é. Mas é. Mas fala, olha, você vai na sua vida, você vai ouvir muitas histórias, vai acontecer um monte de coisa. Gente, é um casamento longo, né? Acontece, né, gente? Não vamos ser puritanos, pode acontecer com qualquer casal com casamento longo. E ela tinha umas posturas, assim. Primeiro que a senhora, o Lula volta para casa, é sua esposa que. Ele tem um compromisso de família, de vida enorme comigo. A história, por exemplo, daquela Rose Noronha, Rosemary. Que as revistas chegaram a botar na capa, né? Muito diferente do que aconteceu com o Fernando Henrique, que a imprensa brasileira escondeu o tempo inteiro o imbróglio de que o Fernando Henrique teve um caso fora do casamento e, inclusive, era acusado, né, de ter um filho e que depois se comprovou que não era dele, embora ele tenha sustentado o rapaz vários anos. Isso nunca saiu na capa dos jornais, mas o suposto caso do Lula com a Rose saiu na capa das revistas, né? E a Marisa se incomodava, por exemplo, dele não ter negado. E daí a coisa era assim, a pessoa falava, mas Marisa, não adianta negar, não adianta ficar com essa briga de que nega, foi, não foi, porque não, a coisa não vai sumir, não vai desaparecer. Se negar, não vai adiantar nada, porque vai reforçar como se tivesse mesmo acontecido. Aquela coisa, você sabe como é que foi a cobertura do PT desde 1989, aliás, bem de antes de 89. Me incomoda muito a falta de amor ao país, sabe? Porque você pode criticar o PT, mas você tem que reconhecer que naquela época nós éramos mais felizes. É inegável, ricos, pobres, todos éramos mais felizes. Mas eu queria te perguntar uma coisa, Camilo, que eu sempre tive curiosidade. A partir até da matéria que a Daniela Pinheiro fez para a revista Piauí, que disse que a Marisa não gostou quando a Dilma se candidatou à reeleição. Você acha que a Marisa queria que o Lula fosse candidato em 2014 ou ela só se incomodou porque a Dilma não falou antes para ele que queria ser candidato? Eu acho que a Marisa queria que o Lula fosse candidato. A apuração caminhou para esses relatos que eu ouvi. E o Lula falou assim, não, eu serei candidato em 2014 se a Dilma não for ou aventar essa hipótese, quiser discutir comigo. Os relatos que eu tenho é que a Dilma não discutiu isso com o Lula, não abriu mão, não levou, achou que era uma coisa assim, vou ser candidata. Agora é minha, ficar 8 anos, etc. e tal. Talvez com a ideia de que viesse o Lula depois e que o 8 mais 8, de repente mais 4 ou mais 8 com o Lula. Daí precisamos pensar. Mas a Marisa achava que sim, que a Dilma foi candidata em 2010 porque o Lula não poderia ser candidato e ninguém ali na família aceitava a hipótese de fazer um terceiro mandato, mandar projeto de... Não é projeto de lei, como é que chama? Emenda constitucional. Emenda constitucional para tentar mudar isso, para ter um terceiro mandato. Eles não admitiam essa hipótese, mas a Marisa, como muitas outras pessoas que eu conheço, achavam que depois de 4 anos de Dilma podia ter novamente o Lula voltar. E Marisa, história de bastidores que o Lula chegou a ir ao palácio para comunicar a Dilma que era candidato, só que a Dilma se antecipou e falou para ele que ia concorrer à reeleição. Deve ter sido isso, então. Exatamente, a postura do Lula sempre foi essa, assim, eu sou candidato se a Dilma não for. Mas a Dilma falou, eu serei candidato. Você acha que teria sido melhor? Como é que você acha sobre isso? Eu acho que teria sido melhor se o Lula tivesse sido candidato. Eu acho que ali estava já uma coalizão com o capital, com a opinião pública, que já estava dando sinais de que ia vencer em pouco tempo. Eu acho que... E aí isso não é uma crítica necessariamente à Dilma. Acabou sendo uma crítica porque deu no que deu, mas... tem muita gente também que reclamava que o Lula não tinha feito muitas coisas que precisava fazer, que ele tinha sido muito
dialogado demais com a direita, dialogado demais com o capital, muitas coisas que poderiam ter ido para projetos ou ter sido colocadas no governo Lula, esperaram durante 8 anos. Vamos falar de comunicação, por exemplo. O projeto de lei que o Franklin Martins coordenou para a regulação dos meios de comunicação, ele foi elaborado nos últimos semestres do último mandato do governo Lula e foi entregue nos dias 20 e poucos de dezembro de 2010 para Dilma, como um pré-projeto para Dilma ver se encaminhava isso para frente ou não. Comissão da Verdade, teve toda uma construção nos últimos anos do governo Lula, no último ano principalmente, mas que foi a Dilma que instalou no primeiro ano do governo Dilma. Então teve alguns assuntos ali, eu estou falando, por exemplo, de Comissão da Verdade, porque tinha Nelson Jobim, teve uma cisão ali no último ano do governo. Sim. Nelson Jobim não querendo que se tocasse no assunto, que fosse mexer com isso, aquela coisa toda que a gente viu. E que Dilma instalou, colocou no governo dela. Mas eu acho que esse ganha-ganha que você mencionou, que todo mundo era mais feliz naquele momento. Ricos e pobres, gente, não tem o que pobres. Eu acho que era melhor no governo Dilma do que foi no governo Lula do que foi no governo Dilma, e que eu acho que naquele momento podia ter ajudado bastante se em 2015 o Lula tivesse voltado. Minha dúvida é a seguinte, vou te colocar, que eu tive na época, tá? Vamos supor que o Lula tivesse saído candidato em 2014, ganhado, mas a oposição midiática e judicial já estava bem forte, né? Já estava tudo muito esgarçado. E o fato é que eles não conseguiram tirar a Dilma do palácio direto para a prisão, certo? Coisa que eles poderiam ter feito com o Lula, né? Poderiam. Mas eu... Eu sei que tinha um apoio popular e aí isso pesa muito. Mas eu temo que a coisa ficasse ainda mais odiosa com o Lula no partido. Pode ser. Eu tenho a sensação de que o papel negociador do Lula é extremamente forte. Eu acho que, inclusive, por isso que a própria Dilma Rousseff chamou o Lula para Brasília no último mês, antes da votação do impeachment. Tem aquelas coisas de bastidor, ele no hotel tentando, mas ele chegou lá, acho que faltava uma semana, não deu nem tempo de... Mas eu acho que essa coisa de negociador, inclusive no parlamento, eu acho que ia ser muito importante, ia ter ajudado. Mas é muito difícil, né, Sinara? A gente tentar pensar agora em tudo que aconteceu. Tem como, né? Isso aí, eu sempre falo, se não existe, gente. Pois é. Se não existe, não aconteceu, foi outra a história. Tem mais uma pergunta que eu queria fazer a você sobre a Marisa, antes da gente passar para o próximo tópico, que é seu podcast livro sobre a Vala de Perus, que é o seguinte, quando o Lula e a Marisa saem do Palácio da Alvorada, qual que você acha que era a expectativa da Marisa para os 4 anos seguintes? Que ele ficasse na política ou que eles dessem uma descansada, fossem morar fora, né? Eu até tinha uma fantasia, quando o Lula foi preso, de que eles poderiam ter pedido asilo no Uruguai e olhava e imaginava o Lula e a Marisa no Uruguai morando, sabe? Eu nunca aceitei que o Lula fosse preso. Eu sei que ele estava certo e tudo mais. Foi muito violento para mim ver o Lula preso, sabe? Então, eu queria saber de você, qual a expectativa que você acha que a Marisa tinha após sair do Palácio 10 anos atrás? Então, era certamente a expectativa da Marisa era descansar, era acalmar, porque era uma coisa que virou até uma brincadeira entre eles, porque o Lula, quando era presidente do sindicato, eles se conheceram e casaram, se não me falha a memória, acho que no mesmo ano em que o Lula assumiu pela primeira vez a presidência do sindicato, ele já era da diretoria. Mas assim, a Marisa reclama e fala, pô, mas presidente, eu comecei a namorar e fiquei noiva de um torneiro mecânico, de um cara da fábrica, não sei o quê, você vai ficar nessa de política, não sei o quê. E o Lula falou para ela assim, Galega, é só um mandato na presidência do Sindicato dos Metalúrgicos e eu volto para a fábrica. Que promessa descumprida essa, hein?
E aí, a vida inteira ficou uma coisa assim, e o Lula tem muito isso, ele queria, depois dos 8 anos, porque foi toda, né, uma trajetória aí de os anos 80, os anos 90, de campanhas eleitorais e tudo isso. Ele foi deputado constituinte, né, de 87, 88, 89, 90. Depois entrou nas campanhas eleitorais para presidente da República, e a ideia dele era muito... Ele falava isso para a Marisa, que depois dos 8 anos de presidente da República, não vai precisar ser candidato de novo, não vai voltar para a presidência, vai ter sucessão e tudo isso, e que ele ia sentar o facho, né? E tanto que a própria construção dessa história, a ideia do Bitar, quando ele compra o sítio de Atibaia e propõe para Marisa, que ela falou assim, olha, eu queria que ter no sítio aqui um quarto, espaço para vocês, para a gente poder, vocês poderem ir de fim de semana lá, um fim de semana sim, o outro não, para a gente poder retomar aqueles finais de semana que a gente passava junto nos anos 80, quando ele era presidente do PT e o Bitar era vice-presidente do PT, quando eles foram candidatos juntos, né, na 82, que o Lula saiu para o governo de São Paulo e o Bitar para o Senado. Precisa ver direitinho como é que foi essas chapas aí. Mas ele queria retomar isso, assim, um lugar, porque o que acontece? O Lula ficou 8 anos na presidência da República, né? Palácio do Planalto, Granja do Torto, e ia voltar para um apartamento em São Bernardo do Campo, sem quintal, sem, né, sem área de lazer, nessa coisa. E aí que foi a ideia, assim, pô, vamos fazer, vamos, do Bitar, né? Do Jacob Bitar, eu vou comprar um sítio e vamos fazer de um jeito que vocês gostem, que vocês possam frequentar. Chave, vocês vão ter total acesso ao sítio, para poder ter esse descanso depois de 8 anos de presidência da República, né? Ele já entrando nos 70, 65, 67, dar essa aposentadoria que o Lula tinha prometido para Marisa a vida inteira, a vida pública inteira. Ainda. Mas, assim, eu sinto, Camilo, que o Lula foi, de certa maneira, roubaram o papel dele, que seria o cara, um magistrado, sabe? Um presidente, um ex-presidente que dissesse, que falasse sobre o país, coisa que a mídia força que seja o Fernando Henrique Cardoso, que seja, né? Que seja essa pessoa. Eu sinto que o Lula foi. Roubaram dele esse papel, e que eu acho que o Lula, na verdade, se coloca à disposição para voltar para a política, muito mais porque ele não vê o país arrumadinho, sabe? É. Ele vê o país bagunçado e ele fala, porra, vou ter que voltar. Mas não, até mesmo nessa discussão dos ciristas, né, que falam assim, ah, mas o Lula não deixou o Ciro ser candidato. Eu tenho certeza absoluta que se o Lula não tivesse sido preso, ele teria apoiado o Ciro para candidato. O problema é que ele, sendo preso, ele foi obrigado, o PT foi obrigado a lançar candidato. Não tinha como, né? Não tinha como, gente. Acho que é isso. Como é que você responde a uma prisão, a prisão do maior líder de um partido, aí você não lança candidato? Não faz sentido. Com 40% da intenção de votos, né? Não faz sentido. Mas eu acho que, pela vontade do Lula, minha impressão é que ele não voltaria a ser presidente, mas se o Brasil tivesse bem encaminhadinho. Não é que tivesse na mão do PT, mas que tivesse numa trilha boa, sabe? Não está numa trilha boa. É isso. Eu acho que o Lula, ele gostaria de fazer o quê? Fazer o Instituto Lula, ficar com pessoa do Instituto, pensar políticas, pensar aquelas coisas que... Isso. Tocava com a África, América Latina, combate à fome, tudo isso que ele tinha criado. E para a ONU, né? E para a ONU, alguma coisa assim. Fazer as palestras dele, né? Aquelas palestras que ele vinha fazendo, mas não essa política partidária de campanha, de candidatura e tudo isso, né?
É isso. Olha só, vou dar mais uma lidinha aqui nos comentários e a gente vai passar para o próximo assunto, que é o podcast do Camilo e o livro sobre a Vala de Perus, tá? Que é uma coisa muito interessante sobre a ditadura militar, que quem não conhece vai conhecer agora. Kátia Chaves, que bacana a iniciativa da equipe Fórum com esse programa especial sobre Dona Marisa. Parabéns. Jaciara Freitas da Cruz, que linda Marisa, forte, viu? Amei saber disso. Kátia Chaves, Marisa sempre foi discreta. Sem dúvida, né, Camilo? Ela sempre foi uma mulher bem discreta, né? Bastante, sempre, o tempo todo. Sônia Naranjo, Dona Marisa foi a mais autêntica primeira-dama brasileira, valorizando sempre tudo que era nosso. Sueli Caldeira fala, minha filha me deu seu livro de Natal, amei, parabéns. Oba! Jaciara Freitas da Cruz, falou da mesma forma. Pratinhos para a festa de São João. Gente, isso é o mais comum em festa de São João. Fiquei muito indignada quando a Danusa encheu o saco da Marisa por causa disso. Ainda faziam divisão, viu? Tipo, os homens levam salgado, as mulheres levam doce. Tinha alguma regra lá que faziam. E você sabe o que é bom desse tipo de coisa? É que acaba que a festa junina fica com um monte de pratos deliciosos diferentes. É uma coisa lógica. Aqui em Brasília, tem uma tradição tão forte de festa junina que vocês não imaginam. É muito maior do que no Nordeste. Aqui tem festa maína, Camilo. Você ouviu falar nisso? Maior do que no Nordeste? Senão. Você ouviu falar em festa maína? Maína, não. É de maio. Aí depois vem a festa junina e depois vem a festa julina. Eu nunca vi nada igual, no Nordeste não tem. No Nordeste tem, de fato, são as maiores festas depois do Carnaval, as festas juninas, mas maína e julina eu só conheci aqui. É, em alguns, não, é, tem julina de julho, tem também, até em São Paulo a gente encontra, mas porque assim, não deu tempo de fazer, a gente faz no começo de julho. E no Nordeste tem estados que eles falam joaninas, que é de São João. Eles aí usam, pode durar o ano todo, né? Eles usam o nome de festa joanina. Estou pensando que conforme for aqui a Covid-19 este ano, a gente podia inaugurar as Agostinas, porque a gente vai atrasando, mas tentar fazer, entendeu? De algum jeito. O povo daqui gosta muito de festa junina aqui em Brasília. É, ó, tradição, realmente, Centro-Oeste. Quando eu morei em São Paulo, recentemente, nos últimos anos, as festas juninas ganharam força em São Paulo. Mas, sinceramente, nos anos que eu morei em São Paulo, era bem fraco. Era bem fraco. Tinha uns forrozinhos ali no bairro de Pinheiros, mas as festas juninas mesmo... Por exemplo, eu lembro que o meu filho, numa escola que ele estudou em São Paulo, a festa junina... Era uma coisa totalmente vestido de italiano, umas coisas assim que não tinham nada a ver com festa junina, sabe? Então, eu ia só comentar que a Marisa fazia a festa junina em São Bernardo. Ela adorava, então. Ela, né? Já fazia, inclusive, ela fazia todo ano, e inclusive era uma promessa. Era a promessa fazer a festa junina. Eu não consegui descobrir o objeto que motivou a promessa, qual foi o pedido, qual foi a graça alcançada. Esse é um dos negócios que eu acho que eu menciono no livro, que é uma das coisas que, inclusive, se alguém souber, puder me contar, porque eu entrevistei 100 pessoas para fazer o livro. Essa pergunta foi uma pergunta que eu fiz para os filhos, não consegui. Quem sabia? Para as amigas, mas ela era uma promessa. Ela fazia com, por exemplo, o Frei Beto ia todo ano para fazer uma celebração, tinha casamento caipira, tinha todo o ritual da festa junina, e era obrigatório o traje caipira. Ela ficava profundamente incomodada e irritada. Igual uma alvorada, né? Acho igual que as festas da igreja do Torto, na verdade. Isso, era no Torto, era no Torto. Aqui ela fazia no Los Fubangos, que é o nome de uma chácara na beira da represa Billings, que o Lula tem, desde 92, anterior à presidência e tudo isso. Uma chácara bem pequenininha, mas eles faziam lá desde os anos 90 a festa junina, todos os anos.
só, tem uma pessoa perguntando, Maria José Teixeira está perguntando aqui como é o nome do livro. Olha, Maria José, são dois livros que a gente vai comentar hoje do Camilo. Um se chama Marisa Letícia Lula da Silva, é a biografia da Dona Marisa, que saiu pela Alameda, também pela Alameda, com apoio do Instituto Vladimir Herzog, saiu o Vala de Perus. A gente vai entrar agora no assunto da Vala de Perus. Alexandre Avelar Coelho faz um superchat para te perguntar, Camilo, falando, excelente entrevista, podem falar da bandeira do PT que a Marisa fez? Está pedindo para você. A Marisa fez uma bandeira muito importante, que ela é tida como a primeira bandeira do PT. Ela provavelmente não é a primeira bandeira do PT. A primeira bandeira do PT provavelmente ela foi feita meses antes pelo pessoal que criou o logotipo do PT, o logotipo, né? A marca do PT. Carlito Maia, né? Acho que foi o Carlinhos Maia. Estrela. Carlito Maia? Não foi o Carlito Maia. Não foi o Carlito Maia. Foi o Julinho de Gramon, junto com outras duas pessoas que eu esqueço o nome agora. Mas eu conto o episódio da criação da estrela, como é que ia ser de cinco pontas, vermelho com branco. O primeiro desenho que fizeram tinha preto também, daí sugeriram não colocar o preto, fazer só vermelho com o branco, o PT ser vazado no vermelho. O fato é que quando teve a criação do PT, o evento de fundação simbólico, que foi no Sion, aqui em São Paulo, no colégio, em 1980, não tinha nenhuma bandeira do PT. Não existia bandeira do PT, não tinha cor, não tinha logo, né, não tinha estrela, não tinha isso. Tinha só o Partido dos Trabalhadores. E aí, ao longo do ano de 1980, teve essa discussão, não, mas precisa ter uma bandeira, como é que vai ter bandeira? E era uma coisa meio papo de bar que surgiu essa... Foi rabiscada em guardanapo, essa coisa bem, né? Tomando a cervejinha aqui, a gente conversando, criaram a estrela. E daí já teve ali no primeiro, começaram a formar a bandeira e teve bandeiras. Agora, logo no primeiro ano, em 81, surgiu, né, menos de um ano depois da criação do PT, a Marisa tinha, ela fez, já que então já se sabia que a bandeira ia ser, que o símbolo ia ser vermelho, com a estrela, ela pegou um tecido italiano que ela tinha, vermelho, que tinham dado para ela, que ela estava com aquilo guardado para fazer uma roupa, alguma coisa assim, e ela usou esse tecido e bordou uma estrela branca sobre o fundo vermelho do tecido e escreveu o Partido dos Trabalhadores também em branco nesse tecido. A mão, né? Ainda existe essa bandeira, Camilo? Ela existe, mas ela estava, até muito recentemente, com uma pessoa, não estava com a família. E daí, o que parece que foi feito, eu não consegui confirmar também, é que essa bandeira foi para o palácio, foi devolvida, enfim, para a família, né? Para Marisa, na época do governo, mas que estaria num desses 12, acho que são 11 ou 12, como é que chama que põe em navio? Esqueci o nome agora. Que containers. Vieram um monte de containers com as coisas que estavam no palácio, mas que estavam fechadas, estava sub judice quando eu estava escrevendo o livro. Eu acabei não acompanhando mais essa história das coisas que vieram do palácio, porque daí confundiu também, misturou um pouco ali o que era de fato da família ou anterior, tipo o vestido que usou na posse, assim, que não entraria na coisa do legado, na coisa que seria da presidência da República, enfim, mas que teria vindo junto, e eu não pude ter acesso a essa bandeira em 2017, que foi quando eu comecei a fazer o livro. Eu fiz entre 2007 e 2018, fiquei 2 anos escrevendo o livro. Enfim, daí essa bandeira foi usada ali em 82, por exemplo, primeira campanha eleitoral do Lula para governador do estado de São Paulo, tem já a Marisa e o Lula ali na sacada da casa, na varandinha ali, na entrada da casa,
agitando essa bandeira. Mas ela se orgulhava muito, né? Então, fiquei até com dor no coração de... Porque a Marisa sempre falava, é a primeira bandeira do PT. Mas eu, as minhas entrevistas... Hoje está no museu, né? É a primeira bandeira do PT que Lula usou, que Marisa usou. Mas que a formulação da bandeira, os primeiros esboços não foram esses, assim, para se mostrar, para se decidir que essa ia ser a bandeira, foram feitas bandeiras também já em 81, já em 80, final do segundo semestre de 80, virada para 81, já tinha os primeiros esboços de bandeira do PT. Mas a história é muito afetiva, a Marisa tinha muito orgulho de ter sido essa pessoa, como muitas outras coisas, assim. O primeiro núcleo de formação do PT, o PT foi formado por um negócio que chamavam de núcleos. E em cada bairro tinha começaram a se formar os núcleos do PT. E os primeiros filiados surgiam assim, com pranchetas que as pessoas preenchiam. O núcleo do bairro Assunção, de São Bernardo do Campo, que é o bairro da casa onde Marisa e Lula moravam, é o primeiro núcleo de formação do PT. Em 79 começou a se formar o um movimento de pró-PT, etc. e tal. E daí, quem sabe, um dia eu ainda escrevo um livro que é a biografia do PT. Tenho vontade de fazer toda a história da formação. Mas para a gente contar isso. Mas Marisa foi muito presente em tudo isso. E ela tinha muito isso de fazer a camiseta, fazer... As primeiras camisetas do Lula e do PT foram a Marisa, de fato. Foram a Marisa que fazia com silk screen... A tinta ali que você tinha. Mão na massa, bichinha, né? E, na casa dela. Ela punha a mão na massa mesmo. E vender rifa. Aquela coisa, história... Quem conhece essa história de como é que você constrói um movimento, um partido do zero, sem dinheiro para nada. Marisa foi muito essa pessoa, né? Uma das reclamações que eu faço é de que Marisa não está entre as fundadoras do PT. E que eu acho que deveria estar entre as fundadoras do PT. Porque... Ela estava desde a primeira hora ali, mas na hora de fazer registro, aquela coisa também... No Sion, por exemplo, você tem aquela mesa... É assim... machismo, né? Ela era a mulher do Lula. Na verdade, ela, sendo essa pessoa que participou, deveria ser considerada, assim, uma das fundadoras. Olha só, preciso mudar de assunto urgente, porque a gente já está aqui comendo o espaço todo da história da Vala de Perus, que eu preciso mostrar para vocês. Então vamos. Primeiro, a capa do livro do Camilo sobre... A Vala de Perus, né? Que saiu, olha só. Camilo Vanuc, Vala de Perus, uma biografia. Como um ossário clandestino foi utilizado para esconder os corpos de mais de 1000 vítimas da ditadura. E aí, antes de fazer a primeira pergunta para o Camilo, eu quero botar para vocês, a gente vai compartilhar aqui na tela, um teaserzinho do podcast que o Camilo fez junto com o Instituto Vladimir Herzog e a Rádio Guarda-Chuva sobre esse episódio. A gente vai rolar só 2 minutinhos. O Instituto Vladimir Herzog apresenta Vala de Perus, uma produção da Rádio Guarda-Chuva. Jornalismo para quem gosta de ouvir. Em um buraco escavado nos fundos de um cemitério público municipal na periferia de São Paulo, foram enterrados os restos mortais de mais de 1000 pessoas. Eram desaparecidos políticos, militantes que faziam oposição à ditadura militar e que foram torturados até a morte na década de 70. Também foram jogados lá moradores de subúrbios, pessoas pretas, pobres e periféricas, executadas pela polícia e por grupos de extermínio. Essa vala clandestina, com mais de 1000 corpos ocultados, permaneceu 14 anos em segredo, até que uma reportagem trouxe a história à tona. Eu sou Camilo Vanuc, autor do livro Vala de Perus, uma biografia, que agora é também uma série de podcasts em 6 episódios. No ar, dia 14 de dezembro de 2020, uma iniciativa do Instituto Vladimir Herzog. Produção, Rádio Guarda-Chuva. Muito legal, Camilo. Eu estava falando para o Camilo aqui antes da gente começar,
que eu tô, como jornalista, muito encantada com esse formato do podcast, da reportagem podcast, porque, primeiro, que remete àquele tempo do rádio, a família ao redor do rádio, sentada ouvindo alguma coisa, né, prestando muita atenção, e também porque, ao contrário do vídeo, me parece que o texto tem muita importância, né? Então você pode escrever um texto e as pessoas vão ouvir com atenção. É, eu gostei muito. A primeira pergunta que eu quero fazer para o Camilo é justamente o que ele cita aí nesse teaser, que não eram só desaparecidos políticos, né? É uma coisa que eu sempre tento falar para as pessoas quando eu faço matéria sobre a ditadura, que as vítimas da ditadura, ao contrário do que a extrema-direita diz, não é só gente que pegou em armas, né? O próprio Camilo fala que na Vala de Perus... que é uma vala clandestina que havia no cemitério de Perus, foi descoberto nos anos 90, ele vai falar direitinho para vocês, havia também gente morta pela polícia, né, população periférica morta pela polícia que foi enterrada clandestinamente, e crianças vítimas de meningite que a ditadura militar queria esconder, que houve um surto gigante de meningite. Quando eu era criança, eu lembro que a gente... eu tinha 8 anos de idade, quando a gente foi tomar a vacina, a gente morava no extremo sul da Bahia nessa época, Camilo, em Mucuri, uma cidade que é bem no extremo sul da Bahia, e a gente foi tomar a vacina em Pedro Canário, que é uma cidade do Espírito Santo, onde a vacina chegou primeiro, mais ou menos como agora, né? E, enfim, as crianças com meningite, esse surto que a ditadura militar escondeu, também estavam nessas ossadas, né, Camilo? Bom, primeira coisa, assim, vítimas da ditadura, a gente tem muitas nuances de que são vítimas da ditadura. Eu acho que todos fomos vítimas da ditadura, todos. Por diversos... Teve censura, teve essa repressão, teve endividamento, né? Público com obra, essa coisa toda. A Comissão Nacional da Verdade, no seu relatório, fala em 434... mortos, desaparecidos políticos. Mas ali são os militantes políticos que estavam na clandestinidade e que foram mortos ou desaparecidos, quer dizer, foram mortos, mas que não se teve notícia do paradeiro, não se devolveu o corpo, pode ter sido jogados na Baía de Guanabara, pode ter sido ocultado numa vala clandestina, como é o caso da história que eu conto no livro. Agora, isso é só esses militantes. A comissão também fala em pelo menos 8 mil indígenas que foram mortos pela ditadura, 1.200 camponeses, e daí você tem que entrar em todos essas outras searas. Negros, né? Negros que eram vítimas do racismo policial. Então, é isso que eu ia comentar agora. Agora, na Vala de Perus, o que acontece? O cemitério Dom Bosco, onde foi encontrado, onde foi construída essa vala clandestina, ele é um cemitério que foi construído, ele foi inaugurado em 71, em março de 71, no auge do Médici, do governo, da repressão, da ditadura militar. E o prefeito de São Paulo se chamava Paulo Maluf, na época. E ele fez o cemitério já atendendo um pedido do pessoal da repressão política do ML, como um lugar para colocar indigentes ou não reclamados ou desconhecidos, que é como eles chamam tecnicamente, quando você não tem uma pessoa reclamando aquele corpo, poder entregar o corpo no ML e a pessoa fazer o enterro do jeito que ela quiser, onde ela quiser. Essa vala foi construída em 76 e nela foram colocados mais de 1.000, podem chegar a 1.500, segundo os registros do livro do cemitério, eu já vou explicar, de pessoas que foram retiradas das suas sepulturas em 75 e 76, mas que tinham sido enterradas entre 71 e 75. Então, como é que é isso? Em 71, vou dar o exemplo do desaparecido político, do militante político que foi morto. Em 71, numa cela do DOI-CODI de São Paulo, por exemplo, ele foi enterrado lá, em 71. O Dante, né? Oi? O Dante... Esqueci o sobrenome dele agora.
Eu estou fazendo um... Exemplo generalizado. Generalizado, um militante político... Eu falei militante, você falou Dante, mas é porque eu falei militante. Um militante político de uma organização, ele foi morto sob tortura. Daí o que acontece? O ML faz lá um laudo falso, dizendo que ele morreu ao resistir à prisão, atropelado por um caminhão, ou então que ele morreu, só diz que ele morreu com duas perfurações letais de projétil de bala no peito, não sei o que, opa. Entrega para o cemitério é municipal, a prefeitura, compactuando disso, coloca e registra com nome falso no livro do cemitério e enterra essa pessoa lá, sem que ninguém da família saiba que essa pessoa morreu. Geralmente, isso se descobriu depois, a repressão ela tinha um nome falso, que era um nome usado na clandestinidade daquele militante político, e tinha também um nome verdadeiro. Ela enterra com o nome da clandestinidade. O nome da clandestinidade, o pai e a mãe não sabem daquele nome, os irmãos não sabem daquele nome. O nome da clandestinidade, só quem estava na organização criminosa conhecia. Era essa a prática que se fazia para não se misturar. Então você se tentava, se buscava sempre não contar para os companheiros de organização revolucionária, da clandestinidade, quem era você, de onde você veio, quem eram seus pais, que profissão você tinha, qual era a sua história pregressa. Da mesma maneira que você não levava para sua família informações da sua organização, para não colocar em risco ninguém ser perseguido da sua família e tudo mais. Ao enterrar com um nome falso, você impede que qualquer pessoa reclamasse aquele corpo. Porque quem está na clandestinidade não pode chegar lá no ML e falar: olha, eu estou procurando fulano de tal, que foi morto ontem, torturado no DOI-COD. E a família não fica sabendo. Então, assim você cria configura um jeito que você não tem como procurar. Daí essas pessoas eram enterradas como indigentes, sem que ninguém reclamasse aquele corpo, e no livro do cemitério coloca-se o nome falso ali. Ou então não coloca-se nome nenhum, como se fosse um indigente, um morador de rua, sem documento, né, situação de rua, né, enfim, que você não consegue ter como dizer quem era. A repressão faz isso, só que ela também enterra ali um monte de preto, pobre, periférico, como até hoje acontece, que foi morto pela Rota, que é o esquadrão, né, na tropa de elite da Polícia Militar Paulista, que ela foi criada também em 70. Então, 71, 72, você já tem... naquela época, o levantamento que se tem já é de algo próximo a 500 pessoas mortas por dia pela Polícia Militar de São Paulo, nas periferias, normalmente. 80% pretos, pobres, que são enterrados no mesmo jeito, assim, enterra como indigente, porque a família não busca, porque não avisa a família, porque não sabe quem é, essa coisa toda. E os mortos dos esquadrões da morte, esquadrões que eram formados, uma espécie de milícia da época, com a ideia higienista, inclusive, de sair matar populações periféricas, que eram os meliantes, os delinquentes, e que você vai ver, não tem ficha corrida nenhuma, não tem nenhuma passagem pela polícia. Genocídio puro, né? Como é que é? Genocídio puro. Só esclarecendo que eu falei Dante, na verdade eu me referi ao militante Dimas Casemiro, cuja ossada foi encontrada em Perus, e depois o irmão dele, Denis, também foi encontrada a ossada em Perus, né? O Camilo É o contrário. É o Denis foi encontrado em 90 e o Dimas só em 2018. Isso. Mas é isso mesmo. E as pessoas estão perguntando onde comprar os livros, né, do Camilo, estão todos no site da editora Alameda, tá? Eu queria botar aqui, Camilo, só para a título de dar um ar da época, duas fotos do período em que foram escavadas essas ossadas,
e mais um vídeo com uma entrevista da prefeita na época, Luísa Erundina. É, Guilherme, coloca primeiro as fotos, depois a gente coloca o vídeo da Erundina. Oh, olha aí, os fotógrafos, né? A imprensa chegando. Essa é a vala clandestina que foi descoberta. E depois tem outra foto já com o coveiro lá mostrando um crânio. E aí a Luísa Erundina, o Camilo conta no podcast que ela era prefeita e que ela imediatamente andou de carro, se deslocou 25 quilômetros para ir ao cemitério de Perus acompanhar de perto a história, e ela deu essa entrevista curtinha que está no próprio perfil dela no YouTube, muito boa, olha só. Esse fato aqui tem importância, né? No sentido de se passar para a opinião pública que pelo menos o governo municipal não vai abrir mão, né, dos resultados desses encaminhamentos. Temos que levá-los às últimas consequências, dure o tempo que durar, custe o que custar. Isso aqui é importante e isso aqui nos dá vontade e certeza dos resultados desse esforço, que não é só do governo municipal, mas é inclusive da sociedade, dos familiares, das entidades que lutam pelos direitos humanos em nossa cidade e em nosso país. Então, o papel da Erundina foi muito importante nesse momento. E aí, só para a gente encerrar, porque a gente está aqui já bico do corvo, e aí o Camilo ainda vai fazer as dicas dele, culturais, tá, gente? Não percam, daqui a pouquinho. Mas só para a gente terminar esse trecho, eu queria, com o Bolsonaro, essa alçada, depois de andar para cima e para baixo, ela foi parar na Unifesp, graças a um movimento criado durante o governo Dilma. E aí, com o governo Bolsonaro, começa uma pressão em cima da Unifesp para tirar a ossada, trazer para Brasília, muita pressão em cima da universidade contra a permanência dessas ossadas e contra a investigação científica para tentar descobrir quem eram essas pessoas exatamente. Não é isso, Camilo? É, mais ou menos, assim, é isso, mas isso é uma coisa nas entrelinhas, né? Eles não chegam e declaram assim, a gente vai interromper esse negócio, mas começa a ter um monte de dificuldades para fazer. Há uma reclamação sobre o valor, o custo. Eles chegam a fazer uma reclamação assim, ah, mas está desde 2014, quando foi implementado o convênio com a Unifesp, e só em 2018 que foram identificados só duas pessoas. E já gastou não sei quanto, como se morre gente todo dia e ninguém tem esse tratamento para ser identificado com esses valores tão altos. E, na verdade, porque quando você faz uma... A primeira coisa que você faz para tentar identificar, você faz uma análise da ossada e compara com informações que você tem sobre a pessoa, tipo idade, altura, se a pessoa tinha dentadura ou não tinha dentadura, se ela tinha quebrado algum osso do corpo, coisas desse tipo, para você tentar localizar desse jeito. Assim, então, por exemplo, fulano tem 1,80m, essa ossada tem 1,60m, então não é de fulano, porque fulano tem 1,80m. E você vai tirando da frente, porque você dá para saber pela ossada, quantos anos a pessoa tinha quando foi morta, o gênero e outras coisas assim. Chega um momento que você fala, bom, essa pessoa aqui que foi vítima da ditadura e morreu, ela é compatível com essas 8 ossadas aqui, ou 10, ou 20. Então, o que eles fazem? Eles retiram o DNA, isso hoje, em 90 não faziam isso. Retira DNA da ossada e DNA de familiares muito próximos da pessoa procurada. Quanto mais próximo, melhor. Hoje você praticamente não tem mais os pais, porque essas pessoas tinham 20 anos em 70, então elas nasceram em 50, quer dizer que os pais nasceram em 30, hoje esses pais têm 90 anos. São poucos que estão aqui ainda, e às vezes não consegue esse processo, mas daí alguns pais deram o DNA, o colhe com sangue, e daí você manda isso, eles resolveram mandar, foi um convênio com um laboratório que melhor faz isso, com um laboratório em Haia, na Holanda, que antes era em Sarajevo, na Bósnia, porque
eles têm experiência com desaparecidos de guerra, desaparecidos de regiões de conflito. E lá eles conseguiriam fazer essa batelada de coisa, porque são muitos, né? São mais de 1000 ossadas procuradas, e já com dados de 40 desaparecidos políticos buscados. O que se faz até agora é com os desaparecidos buscados, porque as famílias se organizaram desde 1990, comissão de familiares de mortos, desaparecidos políticos, tudo isso, procurando. Mas se alguém perdeu o pai, a mãe, entre 71 e 74, que pode estar no cemitério, pode procurar a Unifesp e buscar. Mas daí, buscar assim, vai colher o sangue, vai dar os dados todos da pessoa, que idade tinha, como é que morreu, porque eles também podem buscar. Como eu falei, se a pessoa foi morta, provavelmente, numa ação da polícia militar, da rota, se ela chegou numa casa, num barraco, num beco, sei lá o que, metralhou alguém da tua família, nesse período, pode buscar, que pode procurar e vai ser buscado. Mas daí o governo atual começou. Bom, primeiro trocou a chefia da Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos, que era da Eugênia Gonzaga, procuradora da República, super ativa nesse tema desde os anos 90, e colocou no lugar um presidente atual da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, que é uma pessoa que, nas redes sociais, diz que deve se comemorar o golpe de abril de 64. A revolução, né? A revolução, a revolução que gloriosa. Gloriosa, que impediu o golpe dos comunistas, que estava sendo dado pelo Jango, etc. Depois fala que não, vamos parar de mandar essas ossadas para a Haia. A gente pode fazer aqui, na Polícia Civil de Brasília. E toda a análise que tinha sido feita antes... Condição, né? Oi? Como se tivesse condição. Então, e daí assim, a análise toda que tinha sido feita aqui não tem, mas daí para fazer, ter condição aqui, tem que se instalar um monte de coisa que vai custar caro também. E depois assim... As ossadas, elas são de um cemitério municipal de São Paulo. A prefeitura de São Paulo tem responsabilidade de tocar isso. A ideia de levar para Brasília é ruim, porque a prefeitura de São Paulo não quer deixar levar para Brasília. Depois, foi formado todo um processo de acordos de todos os lados, que os familiares dos desaparecidos políticos, eles estão acompanhando, eles fazem reuniões mensais, eles precisam visitar. E daí entrou essa discussão seguinte... A União vai pagar as passagens de avião para que todos os familiares estejam em Brasília a cada 6 meses que sejam, para ver os trabalhos sendo feitos, porque essa foi a coisa acordada. Enfim, e daí resolveu-se que não, que vai ficar na Unifesp. Agora, recentemente, a Volks foi condenada num processo inédito na história, a pagar uma indenização, porque a Volks participou da repressão, ela permitiu que a repressão, agentes do DOPS de São Paulo, entrassem na fábrica e começassem a bater. Espancar funcionários. Espancar funcionários dentro da fábrica da Volks, sem mandado de prisão e tudo isso. Enfim, fazendo a história curta, que eu já sei que a gente já extrapolou aqui, o acordo definiu que ia se passar 2 milhões de reais para a Unifesp terminar a análise. Tudo que precisa ser feito custa algo próximo de 2 milhões. E entre as medidas de reparação histórica e tudo isso que o acordo com o Ministério Público, com a Volks, estabeleceu, além de indenizar os familiares ou os próprios funcionários que ainda estão vivos, que foram torturados com a participação da própria empresa Volks na época, 2 milhões, que é 1/5 do valor do acordo, iria para a Unifesp terminar. O governo federal não deixou, Sinara. Ele não deixou porque, para a Unifesp receber esse dinheiro e terminar essa análise, a Unifesp tinha que se responsabilizar. Ela não pode fechar nenhum acordo
tendo o governo federal mandando, porque se ela descumpre um prazo por algo que o governo federal está decidindo, ela pode ser julgada e condenada. Então ela falou, bom, a gente vai aceitar e vai assumir, quer fazer isso, desde que a gente possa, o governo federal continue participando de todas as audiências, de todas as decisões, mas quem vai ser o protagonista na história aí para decidir os prazos, os contratos, tem que ser a Unifesp. Uhum. O governo federal não deixou. Então a Unifesp não pôde receber até agora, isso está uma pendência. Que absurdo. Ela não pode receber esse valor sendo. 2 milhões, hein, gente, da Volkswagen. Olha só, para a gente terminar aqui rapidinho, porque já estouramos totalmente o prazo. O Camilo vai comentar rapidinho as 2 dicas culturais dele, a primeira delas. Aliás, antes disso, ouçam o podcast do Camilo, que aí vocês vão entender toda essa história da Vala de Perus. Ele está disponível no Spotify. Tem mais alguma plataforma, não? Ah, acho que em todas. Tem mais de 10. Tem umas 10 plataformas que elas estão. Mas está no Spotify, que muita gente tem, né? A mais popular. Vocês podem procurar lá, Vala de Perus, que vocês acham. A primeira dica cultural do Camilo é o livro O Jesus das Ruas, que é sobre o padre Júlio Lancelotti. Camilo, diga aí rapidinho por que as pessoas devem ler este livro. Esse livro são conversas do padre Júlio com o Paulo Escobar. Ele foi lançado, agora em dezembro, e em 2 semanas esgotou os 500 exemplares que saiu na primeira tiragem. E eles já refizeram, atualizaram, ampliaram e vão lançar agora, na primeira semana de fevereiro, a nova edição disso aqui. E são conversas extraordinárias, assim, que falam do trabalho do padre Júlio Lancelotti com a população de rua, com LGBT, essa coisa que ele tem feito, inclusive na Covid-19, e também a trajetória dele, um pouco disso, de que ele é o Jesus das ruas, que ele fala, né? Que para ele, que é morador, né? Tem essa missão. E a outra dica é o disco da Lued Luna, que ele recomendou também para vocês escutarem. A gente não coloca aqui um trecho porque dá problema nos direitos autorais, tá, gente? Como é o nome do mesmo? Como é o nome? Bom Mesmo é Estar Debaixo d'Água. Bom Mesmo é Estar Debaixo d'Água, da Lued Luna. Por que você está indicando aí para as pessoas, Camilo? Então, esse disco é de outubro, ele foi lançado faz menos de 3 meses. Ela gravou o disco, gravou quando estava grávida do primeiro filho. Ela é uma cantora excepcional, quem não conhece ainda deve conhecer. Eu estava apaixonado pelo disco anterior dela, ouvia sem parar. Esse disco eu achei excelente. E eu achei muito legal nesse disco que tem uma gravação de Ain't Got No, da Nina Simone, com a participação da Conceição Evaristo declamando um poema dela, que é demais. Muito legal. Mas o disco todo é ótimo, tem muita coisa assim de toque, de batuque, de toque de candomblé ou linha de umbanda, misturado com jazz. Então tá, é fascinante, assim. Vou ouvir hoje. Linda, muito bom. Camilo, muito obrigada, foi uma delícia conversar com você e volte sempre, tá bom? Eu que agradeço o convite e parabéns pelo seu trabalho, Sinara. Obrigado pela presença aí de vocês e de toda a audiência. Tchau, queridão. Obrigada. Olha só, gente, a gente tem aqui no final de semana muita coisa acontecendo aqui no canal da Fórum. Amanhã, às 11h30, tem uma entrevista exclusiva da Adri De Lorenzo e do Renato Rovai com o ator Zé de Abreu, que vive há 1 ano na Nova Zelândia e que, numa conversa descontraída, ele fala sobre sua autobiografia, que será lançada em breve, a Abreugrafia. E no domingo vai ter no Boteco da Fórum, deixa eu dizer aqui para vocês, César Mocarzel, domingo 24, ao meio-dia, no Boteco da Fórum. Na segunda, eu volto com o Jornal da Fórum às 18 horas. Bom final de semana a todos e a todas. E beijão. Obrigada. Tchau.